chama logo o homem Lula já. Pra que outro nome? Não dá mais, não vou arriscar. Exclusividade. Vídeo rápido. .com.br. Faça agora mesmo sua urna eletrônica personalizada, exclusivamente criadas para você ou seus candidatos. E a super novidade é: você pode escolher entre o modelo da nova urna eletrônica 2022 ou a modelo tradicional. Iremos produzir sua urna eletrônica personalizada em até 24 horas. São modelos diversos para fazer a diferença na sua campanha eleitoral. Agora é só relaxar e deixar com a gente. Saia na frente e não perca mais tempo com amadores. Faça agora mesmo sua urna eletrônica personalizada, com modelos 2D ou em 3D. Videorápido.com.br, pioneiro e único em produções em templates e vídeos para campanha política em nível nacional. Recuse imitações.